Queridos, nós estamos, esses últimos domingos, falando sobre a nossa missão como igreja. E a primeira destas definições da missão que temos como igreja é a adoração a Deus. E eu queria convidá-los a, mais uma vez, repetirmos aquilo que temos falado nesses últimos encontros. Vamos todos juntos? Anterior, por favor. A da missão. Isso aí. Vamos lá? Nós temos uma missão: amar a Deus intensamente, amar aos outros intencionalmente e proclamar a Cristo continuamente. E nós estamos, durante o mês de setembro, pensando sobre a adoração intensa. E temos escolhido alguns salmos que falam acerca de Jesus e que revelam Jesus Cristo, que são conhecidos como salmos messiânicos, aqueles que falam acerca de Jesus Cristo. E eu quero convidá-los a pensar sobre isso a partir do salmo de número 109. E eu quero ler alguns destes versos do salmo 109. Quero ler os versos de 1 a 5 e depois estaremos dando continuidade a partir do verso de número 21 até o verso 31. Salmo 109, versos de 1 a 5 e depois de 21 a 31. E fala-nos o seguinte a palavra de Deus: ó Deus, a quem louvo, não fiques indiferente, pois homens ímpios e falsos dizem calúnias contra mim e falam mentiras a meu respeito. Eles me cercaram com palavras carregadas de ódio, atacaram-me sem motivo. Em troca da minha amizade, eles me acusam, mas eu permaneço em oração. Retribuem-me o bem com o mal e a minha amizade com ódio. Verso 21 em diante. Mas tu, soberano Senhor, intervém em meu favor por causa do teu nome. Livra-me, pois é sublime o teu amor leal. Sou pobre e necessitado, e no íntimo o meu coração está abatido. Vou definhando como a sombra vespertina, para longe sou lançado como um gafanhoto. De tanto jejuar, os meus joelhos fraquejam e o meu corpo definha de magreza. Sou objeto de zombaria para os meus acusadores. Logo que me veem, maneiam a cabeça. Socorro, Senhor, meu Deus, salvo-me pelo teu amor leal. Que eles reconheçam que foi a tua mão, que foste tu, Senhor, que o fizeste. Eles podem amaldiçoar, tu, porém, me abençoas. Quando atacarem, serão humilhados, mas o teu servo se alegrará. Sejam os meus acusadores vestidos de desonra, que a vergonha os cubra como um manto. Em alta voz darei muitas graças ao Senhor. No meio da assembleia eu o louvarei, pois ele se põe ao meu lado ou ao lado do pobre para salvá-lo daqueles que o condenam. Que o Senhor, mais uma vez, faça-nos compreendedores da sua palavra nesta hora. Amém. Eu quero falar hoje sobre a questão da adoração a partir de uma circunstância muito comum a todos nós, que é aquilo que advém da perseguição ou da calúnia ou da difamação ou daquilo que são as mentiras, fofocas e coisas do tipo. E aí você pode se perguntar, mas adoração e estas situações, o que teria a ver uma coisa com a outra? Mas eu quero deixar para os irmãos aquilo que é a forma como Deus é glorificado. A adoração, ela rende glória a Deus. A adoração, ela engrandece, exalta ao Senhor. E diante disso, esse salmo, ele vai trazer algumas destas questões que nós precisamos entender como meios que Deus utiliza
para que ele seja glorificado. E aí eu quero começar falando, eu já falei isso aqui outras vezes, mas durante um tempo aqui na nossa igreja, teve uma família que hoje mora em São Gonçalo, mas eles moraram aqui um tempo e foram membros da nossa igreja durante um período considerável. E nós formamos ali um pequeno grupo. E naquele prédio havia uma família que passava muitas dificuldades de sofrimento, de angústia, de guerras, de palavras malditas, né, de xingamentos, era uma confusão sem fim. E aquela família da igreja queria evangelizar aquela outra família que vivia essa situação tão difícil. E aí eles começaram a dizer: olha, nós temos agora um pequeno grupo na nossa casa, eu queria que vocês viessem a conhecer da Bíblia, orar juntos, né, aprender de Deus. E o nosso pastor vai estar aqui nos ajudando no pequeno grupo e tal. E aí aquela senhora perguntou: mas de onde é essa igreja? Onde é que fica essa igreja? E aí eles disseram: aqui perto, na Rua Paraíba. E aí ela disse: e como é que é esse pastor? É um gordinho. É fácil, né, identificar. É um gordinho. E aí ela disse: ah, eu conheço esse pastor. Ele é terrível. Olha, eu tenho um abuso dele tão grande. Eu não quero nem saber disso. Não vou nunca nesse pequeno grupo, muito menos sabendo que ele está aí. Olha, ele é muito estúpido, ele é grosso. E aí a família veio falar comigo: olha, pastor, ela disse isso do senhor. Eu disse: mas eu nem conheço essa senhora. De fato, se ela me conhecesse melhor, ela sabia que era muito pior do que isso, né? Mas como ela não me conhecia muito bem, ela ainda pensava algumas coisas tão consideráveis. É tão estranho isso, não sei, eu fico admirado, as crianças gostam de mim, eu me acho um ser tão esquisito. E aí eles ficam aqui me abraçando, eles gostam de mim, eu acho esquisito demais isso, não sei porquê. Aí, não gostar de mim não está mudando muita coisa, né? Mas aí passou o tempo, um belo dia ela estava numa situação muito difícil com a filha e um momento de muito sofrimento. Aí ela veio à igreja. Ela disse: já que eu não tenho outra pessoa para ir, eu vou nessa igreja. Aí veio. Aí chegou aqui, descobriu que o pastor quem ela tinha tido algum problema, não sei qual, não era eu. Havia outro gordo passado por aqui antes de mim. Então não era eu o problema, mas eu estava sendo difamado por algo que eu não fiz. E eu tinha ficado famoso negativamente sem ter feito aquilo que ela dizia que eu tinha feito. E o pior não é isso, é que ela se tornou uma grande fã minha. Já faz 20 anos que ela não vem a esta igreja e continua membro. Não, dessa igreja eu não tiro carta. Continua minha fã número um. Liga para cá só para saber: o pastor está bem? Mas não, nem vem à igreja mais, porque ela mora distante, mas ela não deixa de ter preocupação comigo. Eu quero dizer para você que muitas vezes nós somos acusados injustamente. Esse é um texto que mostra com muita clareza e de muitas maneiras as artimanhas e as ações do inimigo contra a nossa vida. E aqui o salmista ele vai utilizar de algo que era muito comum, chamados de salmos imprecatórios. Imprecatórios eram os salmos ou saltérios que eram utilizados como que uma oração de condenação. E algumas vezes nós olhamos para estes salmos e entendemos aquilo que ele diz de forma equivocada. Olhamos para ele como se ele estivesse nos ensinando a desejar o mal ao outro ou àqueles que nos fazem mal. E a oração imprecatória, os saltérios imprecatórios, eles não tinham esta preocupação. E é bom a gente entender o contexto daquilo que ele fala, ou por que ele fala isso. Eu li os versos de 1 a 5 e depois de 21 a 31, mas a parte que é chamada imprecatória é exatamente os versos de 6 a 20, que eu quero desafiar você quando chegar em casa a ler esse texto e conhecer mais sobre isso. E aqui nós vamos encontrar duas coisas que demonstram
aquilo que é a teologia ou a maneira de lidar com essa questão dos chamados textos, ou salmos, ou saltérios imprecatórios. Em primeiro lugar, estes salmos ou estes saltérios, eles tinham a preocupação não de um pedido de vingança pessoal, mas eles serviam como uma predição do que iria acontecer àqueles que viviam a desobediência à palavra de Deus e à vontade do Senhor. Não era uma condenação no sentido de que se alguém me fez mal, eu tenho o direito de orar para que o mal caia sobre ele. Ao contrário disso, o que ele estava dizendo é que aqueles que fazem o mal, eles haverão de receber a paga pelo mal que eles fazem. Se eles rejeitam a bênção, como diz este salmo, e eles amam a maldição, eles vão receber aquilo que é o pagamento pela escolha que eles fizeram. Então não era uma oração para desejar o mal do outro, era a forma como o salmista ou aqueles que faziam estas imprecações diziam: olha, a consequência da atitude má é a maldade sobre si. A segunda coisa que é interessante a gente entender é que a revelação bíblica, ela se dá de forma progressiva. Se você, por exemplo, olhar Jesus falando, você vai perceber que em alguns momentos ele vai dizer: quando vier o Consolador, ou quando vier o chamado Paráclito, aquele que ensinará, ou aquele que os ensinará, ele os conduzirá a toda a verdade. Este, que é o Paráclito, o Espírito Santo, ele vai lhe dirigir a conhecer toda a verdade. Então, quando a Bíblia nos traz a narração daquilo que é a revelação de Deus, não vai acontecer tudo que de Deus pode se conhecer no capítulo 1 de Gênesis. Isso vai acontecer durante toda a história da revelação bíblica. E diante disso acontece algo interessante. Por exemplo, desculpe, nós vamos encontrar algo interessante. Se você for ler, se você já teve a oportunidade de ler, eu espero que você faça isso, leia a Bíblia toda. Todo cristão precisa ler a Bíblia toda. Você vai perceber, e se você fizer isso, utilizando, por exemplo, não a chamada leitura que é do texto como está impresso, mas a leitura de forma progressiva diante daquilo que são as situações do texto, ou a leitura que é feita a partir daquilo que são as narrativas históricas, você vai ver ali, por exemplo, que a pessoa de Satanás, ela só vai aparecer na Bíblia a partir daquilo que é o período chamado do exílio babilônico. Até a ida do povo de Deus para a Babilônia, não existia compreensão daquilo que era a existência de Satanás na Bíblia. Tanto é que quando você lê Gênesis lá, você vai ver que a serpente, não vai aparecer a palavra Satanás, que a serpente, que era o mais astuto dos animais. Por quê? Porque a palavra ou a ideia Satanás vai chegar à revelação bíblica a partir daquilo que é o encontro da cultura judaica com a cultura mesopotâmica ou com a cultura da Babilônia. E aí começa a aparecer aquilo que é a realidade da pessoa de Satanás. E por que isso? Porque até então eles acreditavam que todo o mal e todo o bem vinham de Deus. Você vai encontrar, por exemplo, a Bíblia dizendo que vinha um espírito maligno da parte de Deus que tomava conta de Saul. Deus não tem espírito maligno. Deus é perfeitamente bom, totalmente santo. Não há sombra de variação, não há pecado, não há mal em Deus. Então o texto estava falando que esta compreensão da revelação, ela vai se dar de forma progressiva.
Então, nesta época, na época daquilo que era escrito dos chamados salmos imprecatórios, havia esse conhecimento de que o mal e o bem vinham de Deus tão somente, e que quando alguém fazia o mal, este alguém é que era o mal. Eles não entendiam que aquelas pessoas eram usadas por Satanás para fazer o mal. Eles achavam que aquelas pessoas, elas eram más, porque elas eram inimigas do povo de Deus. Então a ideia deles é que estes inimigos precisavam ser destruídos. Mas a revelação bíblica vai mostrar, por exemplo, que lá em Apocalipse capítulo 12, verso 10, o adversário dos cristãos, ou o acusador, é Satanás. É aquele que acusa os filhos de Deus, os nossos irmãos, continuamente. Ele é o acusador. E o interessante é que neste salmo, no verso de número 7, vai aparecer exatamente essa palavra, Satã, no hebraico, falando que aquele acusador, ou o acusador, é Satã. É a primeira vez que no texto bíblico aparece esta, ou este personagem, ou esta pessoa. E Pedro, por exemplo, vai dizer lá em 1 Pedro capítulo 5, verso 8, que ele, Satanás, é o adversário, o inimigo dos cristãos. Com isso, a gente hoje tem a possibilidade de dizer que aqueles que se levantavam contra o povo de Deus eram instrumentos nas mãos de Satanás para atingir o povo de Deus. Eles eram usados por Satanás para atingir aquilo que era o propósito de Deus, as pessoas de Deus, ungido de Deus, aquilo que era adoração ao Senhor. Estes eram levantados e eram instrumentos do inimigo contra o povo do Senhor. E diante dessa verdade, ou desta realidade, a gente precisa entender o seguinte, que quando o salmista lida com essa realidade, ele está falando exatamente disso, que aqueles que se levantam contra ele, aqueles que caluniam contra ele, aquele que tenta o mal contra ele, aqueles que fazem alguma coisa contra ele, ele estava entendendo que era um inimigo, aquela pessoa. Mas nós hoje temos a revelação de Deus, de forma completa, através da palavra. E esta revelação nos mostra que quem de fato quer o nosso mal, quer intentar contra a nossa vida, quer nos destruir, nos escravizar, quer trazer sobre nós sofrimento, dor, angústia, medo, esta é a ação do diabo contra nós, que ele muitas vezes utiliza pessoas. Ele utiliza pessoas para fazer isso, mas que esta não é a atitude da pessoa, mas é uma atitude, antes de qualquer coisa, de Satanás contra a vida daqueles que são filhos de Deus. Eu espero ter sido compreendido. Então vamos seguir agora para a aplicação daquilo que eu gostaria de tratar nesse texto. Em primeiro lugar, ele vai falar que ele precisa suplicar ao Senhor, e ele faz uma súplica diante de Deus. E ele vai dizer, Deus do meu louvor, ou Deus a quem eu adoro. E ele vai colocar, ó Deus a quem louvo, não fiques indiferente. Outra versão vai dizer, não te cales. Deus, o Senhor não pode ficar mudo diante da minha dor. O Senhor é aquele que é o defensor do meu caráter, o guardião do meu caráter. O Senhor é aquele que cuida da minha vida. Então o Senhor não pode ficar em silêncio enquanto aqueles que me caluniam falam e gritam bem alto. O barulho dos inimigos não pode impedir ou não pode trazer o silêncio de Deus, porque tão perturbador quanto aquilo que é a acusação dos inimigos ou do inimigo das nossas almas, Satanás, seria o silêncio de Deus diante desta realidade.
Por isso o salmista vai dizer: Senhor, não se cale. Por favor, eu sou aquele que te louva. Não fique calado diante da minha dor e do meu sofrimento. Segundo lugar, ele vai dizer: olha, Senhor, eu tenho motivos para te clamar. Primeiro, a difamação, pois contra mim se desatam lábios maldosos. Outra versão: pois homens ímpios e falsos dizem calúnias contra mim e falam mentiras a meu respeito. Os inimigos de Davi estavam numa campanha de uma campanha cerrada para destruir o seu nome, sua honra, sua reputação. E a arma utilizada era a língua. Os lábios dos inimigos são maldosos, fraudulentos, mentirosos e proferem acusações contra Davi de crimes que ele jamais havia praticado. Davi tinha sido objeto de uma difamação totalmente injustificada. Depois ele vai dizer no verso 3: Senhor, existe uma hostilidade gratuita. Ele vai dizer: olha, eles me cercaram com palavras carregadas de ódio e atacaram-me sem motivo. Outras versões dizem: palavras odiosas e sem causa me fazem guerra. Eram a hostilidade dos inimigos sem causa e sem pausa. Eles não paravam de atacar Davi e faziam isso sem motivo. Eles empunham todas as armas contra Davi, declarando-lhe guerra sem que houvesse motivo para isso. Davi era inocente, mas mesmo assim eles levantavam calúnias contra aquele homem e o faziam continuamente. Da mesma forma fizeram com Jesus e da mesma forma fazem conosco em muitos momentos. Existem aqueles que vão levantar, sim, calúnias, difamações, mentiras, acusações infundadas contra nós, sem motivo, gratuitamente. Eu já ouvi uma certa feita uma irmã dizendo para mim: pastor, eu trabalho num lugar e que eu sou perseguida e eu não vejo motivo para essa perseguição. Eu nunca fiz nada que pudesse dar motivo àquelas pessoas de me quererem mal. É a atitude da inimizade com Satanás. Ele é o nosso inimigo e ele vai se levantar contra nós. Qual o motivo? Nós somos de Deus. Simples assim. Você pode não fazer nada nunca contra essa pessoa. Ela vai agir assim, porque você é de Deus. Além disso, ele vai falar de uma crueldade injustificada. No verso 4 e 5, ele vai dizer o seguinte: em troca da minha amizade, em outra versão vai dizer, em paga ao meu amor, em troca da minha amizade, eles me acusam, ou em troca do meu amor, eles me hostilizam. E aí ele vai falar o seguinte: mas eu permaneço em oração, retribuem-me o bem com o mal, e a minha amizade com ódio. A verdade é que eles não estavam perseguindo Davi por causa dos seus pecados, mas por causa das suas virtudes. O ódio deles contra Davi não é porque ele fazia algo errado, mas é porque ele vivia de maneira correta. O ódio daqueles que eram inimigo de Daniel não é porque Daniel fazia alguma coisa errada, é porque ele vivia de forma correta. O ódio das pessoas contra a igreja de Jesus no princípio e hoje não é porque nós fazemos coisas más, é porque nós vivemos de forma santa. Todas as vezes que você escolher a santidade, você será perseguido. E Satanás haverá de se levantar contra você. Todas as vezes que você escolher viver em obediência ao Senhor, o inimigo haverá de levantar-se contra a sua vida.
Não existe uma só pessoa na história do cristianismo, da palavra de Deus, que não foi alvo de perseguição injusta, porque escolheram viver de forma piedosa dentro daquilo que era vontade de Deus. Este será sempre o resultado. Eles pagam o bem com o mal, odeiam porque Davi os amava. A profundidade da chaga de Davi se revela na frase repetida: eles pagam o meu amor com ódio. Esta palavra, ou esse texto, foi usado por Pedro quando escolheu Matias para substituir Judas, mostrando que esta realidade também aconteceu com aquele que é o Senhor e o Salvador nosso, Jesus Cristo. Foi uma traição como a de Judas Iscariotes que fez com que esse texto fosse lembrado. Há um autor que estuda esse texto, chamado Spurgeon, que ele diz: que terrível é isto para a alma, ser odiado em proporção à gratidão que ela merece, odiada por aqueles a quem ela amou e odiada por causa do seu amor. Mas diante de tudo isso, Davi toma uma outra atitude. Ele desvia o olhar da maldade dos seus inimigos e ele olha para a bondade de Deus. Ele roga pela intervenção de Deus em sua defesa. E ele começa dizendo o seguinte: tu, porém. Esta expressão, tu, porém, ela também é recitada no verso 4, quando Davi diz: eu, porém. E elas significam o contrastar entre o mau caráter daquele que é o acusador com o caráter glorioso do Deus Salvador. E aqui vem a forma como nós devemos lidar com isso. Em primeiro lugar, é preciso que haja da nossa parte, diante daquilo que são as acusações, a oração, a intercessão por aqueles que querem o nosso mal. O que ele pede neste momento é: mas tu, Senhor Deus, age por mim por amor do teu nome, livra-me, porque é grande a tua misericórdia ou o teu amor leal. E aqui o que é que acontece neste momento? Nós precisamos entender o conceito de Deus sobre misericórdia. Deus, ele é misericordioso. Ele não é misericordioso com um ou com outro. Ele é misericordioso. A misericórdia é parte daquilo que é o caráter de Deus, porque é traduzido exatamente como amor leal. É um Deus que é fiel e é amor. Isso é o sinônimo de misericórdia. Ou como fala um autor chamado James Kennedy: graça é dar a alguém aquilo que ele não merece. Misericórdia é deixar de dar a alguém aquilo que ele merece. Quando Deus fala da sua misericórdia, é que ele deixou de nos dar aquilo que nós merecíamos receber, a condenação que nos era devida, aquilo que era retribuição pela nossa injustiça, pelos nossos pecados, pelos males cometidos. Deus, na sua misericórdia, ele não fez isso, porque o seu amor leal e fiel foi maior do que o nosso pecado e a nossa desobediência. Por isso Deus é misericordioso. E aí é importante nós sabermos isso. Deus é misericordioso. Ele é misericordioso comigo, com você e com o inimigo que age contra nós.
Aquela pessoa que lhe persegue, ela é alvo da misericórdia de Deus. Aquela pessoa que lhe calunia, ela é alvo da misericórdia de Deus. Aquela pessoa que se levanta contra você, que quer destruir a sua vida, quer o seu mal, que faz tudo para que você viva uma vida terrível, essa pessoa também tem sobre ela a misericórdia de Deus. Então aqui é que a atitude de Davi é orar. Aqueles que querem o meu mal, que retribuem o bem que eu faço com o mal, eu oro por eles. Essa é uma atitude de Davi, mas é um ensinamento de Jesus. Vocês lembram que Jesus diz isso? Amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem. E sabe quem é que estava sendo perseguido naquele momento? Que foi escrito o Evangelho de Mateus no ano 85, 87 da era cristã. Eles estavam debaixo de uma das mais terríveis perseguições. Eles estavam sendo mortos, lançados às feras, queimados em praça pública. Eles estavam vivendo toda a forma, alguns foram esquartejados, alguns foram degolados. Eles estavam vivendo a terrível perseguição. E aí vem a palavra de Deus lembrada a eles e diz: olha, Jesus nos diz que nós devemos amar os inimigos e orar por aqueles que nos perseguem. E outra coisa, não é oração no sentido imprecatório: Senhor, manda fogo do céu e queima. Senhor, mata. Senhor, por favor, cancela esse CPF. Não, não é essa a oração do cristão. Não pode ser essa oração. A oração do cristão será sempre: Senhor, salva, transforma, liberta e abençoa esta vida. Porque quando alguém é transformado, quando alguém é liberto, quando alguém é salvo, o que é que acontece ali? Deus é revelado e a sua glória é vista. É na hora que alguém é salvo, é na hora que alguém é transformado, é na hora que alguém é liberto, que manifesta-se a glória de Deus naquela vida e naquela pessoa. É por isso que a palavra de Deus nos ensina que quando nós queremos viver uma vida de adorador, nós queremos ver aquilo que é a presença gloriosa de Deus agindo no nosso meio e na vida daqueles que estão ao nosso redor. Você quer ver a glória de Deus? Você pode ver isso quando vidas são salvas, transformadas, libertas. Porque aí está sendo demonstrado aquilo que é a maior expressão do poder de Deus, que é salvar uma vida. Eu já contei isso aqui outras vezes. Eu lembro que uma certa ocasião eu tive a oportunidade de conhecer um professor no mestrado, e ele era americano e conhecia um pregador ítalo-americano chamado Mário Murilo. E foi um grande evangelista, o Mário Murilo, pregou em muitos lugares, lotava grandes ambientes, e ele estava pregando em Nova York, no chamado Carnegie Hall. E ele fazia uma conferência ali de uma semana, e pessoas aos montes iam àquele lugar para ouvir do Evangelho. E num certo dia, ele pregou, e chegaram ali dois homens muito bem vestidos e muito educados, procuraram os líderes da campanha e perguntaram: olha, nós queríamos conversar com o pregador. E aí eles disseram: olha, o senhor aguarda, após o culto eu o chamo, os senhores podem conversar com eles, com ele. E aí aqueles homens esperaram, terminou o culto, foram até ele, e o pastor Mário Murilo recebeu-os e disse: o que é que eu posso ajudá-los? Ele disse: olha, nós somos membros da Igreja de Satanás aqui em Nova York, e nós temos um templo aqui numa das ruas próximas à Quinta Avenida, e eu queria que o senhor fosse lá conversar com aquele que é o nosso sacerdote. E o pastor Mário ouviu tudo aquilo, achou muito estranho e disse: não tenho problema de conversar com ninguém. Ele disse: pois não, então a gente pode marcar para amanhã. Ele disse: eu irei, com prazer. E aí marcaram para o dia seguinte. Deu o endereço a ele, foi, ficava num dos principais e mais nobres endereços daquela cidade. Ele foi até lá
Quando chegou àquele lugar, o pastor Mário foi recebido por aqueles homens que haviam visitado na noite anterior, abriram a porta, o receberam. Era um prédio suntuoso, muito bem decorado, de uma forma clássica, e todas as coisas de muito luxo, muito bom gosto. E ele achava que ia chegar num lugar imundo, sujo, mas era um lugar extremamente atraente. E aí foi levando aquele homem lá para dentro e chegou e disse: olha, tem uma sala que o senhor aguarda. Ele ficou aguardando até que chegou o sacerdote, daquele que se dizia ser sacerdote de Satanás, abriu a porta, convidou o pastor Mário. E aí era um homem muito educado, muito polido, falando com ele, conversando sobre vários assuntos e de uma maneira extremamente fácil. E aí olhou para aquele homem e disse: eu quero mostrar uma coisa para o senhor. E puxou uma pasta. Se fosse hoje, ele ia puxar um tablet ou alguma coisa do tipo, mas puxou uma pasta. E aí começou a mostrar para ele algumas fotografias, alguns recortes de jornais. E ali estava dizendo: olha, está vendo esse homem aqui? Esse homem chegou aqui completamente falido, foi à falência, perdeu todos os bens, perdeu todas as coisas. E nós fizemos um trabalho assim, assim, assim. Olha, agora ele é tido como uma das grandes fortunas desse país. Aí foi passando, está vendo essa mulher? Ela viveu uma vida desse modo, teve tal e tal doença, e aqui está ela agora muito bem, sadia, e foi passando. E aqui está vendo esse outro, perdeu a família e tal, mas fizemos um trabalho, está aqui ele com a sua família muito bem, e foi passando, foi mostrando, está vendo esse outro aqui, esse chegou aqui completamente destruído e tal, dependente químico, bababá, e aqui está ele saudável, e foi passando, passando. E aí fechou aquele livro e olhou para o pastor Mário Murilo e disse: e aí? Isso é o que o meu Deus faz, e o seu faz o quê? Diz que o pastor Mário parou um instante, orou, pediu a Deus orientação, e olhou para aquele homem e disse: você mostrou muitas coisas nesse livro, mas você não mostrou algumas outras coisas. E aí ele disse: como assim? Você mostrou alguém que estava doente e ficou curado. Isso não quer dizer que essa pessoa não volte a ficar doente. Você mostrou alguém que ficou pobre e enriqueceu. Isso não quer dizer que ele não volte a ficar pobre novamente. Você falou de alguém que ficou escravo das drogas, ficou liberto. Isso não quer dizer que ele não tenha uma recaída e não volte a ser escravo. Você falou de alguém que reconstruiu a família. Isso não quer dizer que ele não cometa outro tropeço e a família venha a ser destruída. Mas tem uma coisa que esse livro seu não mostra. Esse livro seu não mostra alguém que estava condenado ao inferno e foi liberto e agora vive a esperança da eternidade com Deus. Esse livro seu não mostra alguém que vivia a escravidão do pecado, a destruição, a ruína daquilo que era a escravidão de Satanás e foi liberto e hoje vive uma vida abençoada diante do Senhor. Esse livro seu não vai mostrar aquilo que é o final dessa história. Se você é quem diz ser esse livro, e você sabe muito bem que haverá um dia que todas estas coisas vão acabar, que não haverá mais empresa, não haverá mais hospital, não haverá mais médico, não haverá saúde nem enfermidade, não haverá mais nenhuma dessas coisas, mas você vai chegar diante de alguém, e diante deste alguém você vai ter que ouvir algo. E se você é quem diz você ser, você jamais ouvirá aquilo que aqueles que receberam o meu Deus, que é o único e verdadeiro Deus, recebeu. Eles vão ouvir: servo bom e fiel, sobre o pouco, sobre fiel, foste fiel, sobre o muito te colocarei, entra no gozo do meu Senhor. Você jamais ouvirá isso. Você haverá de ouvir ranger de dentes, gritos de desespero, mas você jamais ouvirá o bem-vindo do Pai Celestial, porque isso só haverá de ouvir aqueles que conheceram a Jesus. Estes que foram salvos, estes haverão de ouvir o bem-vindo do Pai. Estes haverão de dizer, ouvir do Pai: você é meu filho amado, em quem eu tenho prazer. Estes haverão de ver a glória de Deus. E neste seu livro jamais aparecerá um salvo, porque só quem pode salvar é Jesus Cristo. Meu irmão, a nossa grande missão neste mundo é revelar a glória de Deus a partir da salvação de pessoas, a partir da transformação de vidas.
Os médicos podem descobrir novos remédios que podem trazer cura a outras pessoas, a muitas doenças. Mas jamais alguém será salvo da condenação eterna por um médico. A Bíblia diz que existem milhões e milhões de anjos, todos eles juntos, os querubins, os serafins, e todos eles juntos jamais poderão salvar uma só pessoa da condenação eterna. Porque a Bíblia nos diz que só quem pode salvar é Jesus Cristo. Só Ele é Salvador. É por isso que o salmista vai dizer: olha, eu quero que o Senhor me livre, para que todos saibam que só o Senhor pode fazer isso. Só Deus pode salvar. Só Deus pode livrar da condenação eterna. Só Deus pode resgatar do inferno. Só Deus pode tirar daquilo que são as garras de Satanás e fazer você, de fato, livre para todo sempre. Porque se, pois, o Filho vos libertar, Jesus Cristo, se Ele libertar, verdadeiramente sereis livres. Só Jesus pode fazer isso. E aí, queridos, eu quero deixar para você algo que entendo. Será a preocupação final do salmista. Quando ele vai dizer lá no final deste salmo, lá no verso 30. Ele vai dizer: olha, em alta voz darei muitas graças ao Senhor. No meio da assembleia eu o louvarei, pois ele se põe ao lado do pobre para salvá-lo daqueles que o condenam. Você pode ser alguém que vai abrir a sua boca para que aqueles que hoje estão debaixo de condenação venham estar debaixo da salvação. Você pode fazer isso. E sabe, existe aqui duas coisas: o louvor pessoal, que é aquele que ele começa no salmo, no verso 1, e o louvor coletivo, que é aquele que ele termina no verso 30. E aí eu quero dizer para você, querido, o seguinte: você pode ser o caminho da salvação para muitas pessoas. Você pode ser a palavra viva de Deus para muitos que estão vivendo a perdição e a condenação neste mundo. Aqueles que são inimigos ou que vivem debaixo da inimizade do Senhor por viverem em desobediência. E aí, pastor, como eu faço isso? Eu quero deixar para você uma coisa que eu vi esses dias. Esses dias eu e a Patrícia tivemos a oportunidade de assistir O Som da Liberdade. É um filme que está lançado, e depois os irmãos procurem a Gisele e o Alexandre, que eles estão fazendo aí uma turma para ir assistir o filme. Espero que dia 3 agora de outubro a gente vai para lá. Dia 9 de outubro a gente vai fazer essa peregrinação para o cinema. E vamos todos juntos lá encher uma sala do cinema. Então procura pessoas aí para a gente juntar todo mundo e irmos assistir lá o filme. E aí eu fui nesse filme. Eu vou dar um spoiler aqui para que você fique com vontade de ir lá. Procure já o irmão Alexandre, a irmã Gisele, já para comprar a sua entrada e não perder o filme. Mas tem um personagem no filme que tem um nome muito sugestivo: vampiro. E ele, do filme, é a pior parte, a pior pessoa do filme. Mas é a partir dele, desse que é o pior, que toda a transformação daquilo que é a visão do cara que decide salvar as crianças da prostituição e do comércio de vidas, né, do tráfico de seres humanos, que acontece de forma vergonhosa nesse mundo de hoje, mais do que acontecia naquilo que era o período da escravidão legal. Hoje tem mais escravos do que antes, hoje existe muito mais escravidão do que havia antes, né? E parece que não, porque se faz vista grossa para tudo isso. E diante disso, ele fala algo interessante, porque ele vivia como um traficante. Ele foi preso e ele vivia como alguém que era um grande usuário de drogas e traficante. Então esse cara foi preso e tal, saiu da prisão e voltou à mesma vida. E aí ele, um belo dia, encontra-se com uma moça na rua, leva para casa,
E aí quando ele olha para as unhas dela, vê as unhas com os desenhinhos, com os bichinhos, ele se apercebe que tinha estado com uma criança e não com uma mulher que dizia ter 20 anos, mas que devia ter menos de 14. E aí quando ele olhou para aquela menina, ele viu o mal que ele era nos olhos daquela criança. O mal que ele estava fazendo nos olhos daquela criança. E quando ele percebeu todo o mal dele, ele resolveu pegar uma arma e tirar a vida. E disse que naquela hora que ele foi atentar contra a própria vida, naquele momento que ele queria destruir a própria vida, ele resolveu perguntar se de fato Deus existia. E naquele momento, Deus falou com ele. E quando ele ouviu a voz de Deus, ele deixou de ser o traficante e passou agora a comprar aquelas crianças para livrá-la da prostituição e da escravidão. Mesmo assim, ele continuou sendo um grande fumador de charuto e um grande bebedor de pinga. Mas ele diz que quando a gente ouve a voz de Deus, a gente tem que mudar. A gente não pode continuar o mesmo. A gente precisa falar. A gente vive reclamando daquilo que são os muitos brados e as mentiras e as calúnias daqueles que querem o mal, mas a gente vive um silêncio que destrói vidas, que aniquila pessoas. Agora, dia 1º de outubro, nós estamos falando muitas vezes nas nossas igrejas contra aquilo que é a ideologia de gênero, contra a aprovação daquilo que é a legalização do aborto. No dia 1º de outubro agora haverá eleição para os chamados conselho tutelar. Você já perguntou qual pode ser a sua posição votando em pessoas que defendem causas que tenham a ver com aquilo que é o posicionamento da palavra de Deus e de Cristo? Você pode ser alguém que estará lutando a favor daquilo que é o certo. Não adianta você reclamar porque os maus estão gritando se você não quer falar aquilo que é a verdade da palavra de Deus. Sabe uma outra coisa que você pode fazer? Você pode abrir um pequeno grupo. Você pode ser um discipulador de alguém. Você sabe que tem histórias nessa igreja que eu acho maravilhosas a partir de um pequeno grupo? Coisas assim belíssimas que aconteceram. Pessoas que estão aqui hoje que abençoaram em muito a vida dessa igreja, são bênção na vida dessa igreja. Eu lembro de quanta bênção foi para a minha vida estar na casa da Déia a partir daquele pequeno grupo e quantas vidas foram abençoadas a partir da vida e da existência daquele pequeno grupo. Eu lembro, por exemplo, do grupo que foi fundado na casa da Ana Lúcia Simas, que foi para evangelizar o esposo dela, o João, que é líder de uma seita esotérica aqui na Tijuca. E nós fomos para lá para evangelizar o João. Eu não tenho dúvida que o João foi evangelizado também. Mas a gente conheceu a Regina, que é a irmã do João. E a partir da Regina, que foi lá e viu que aqui a gente vive o amor, né, pregado na porta daquela casa, que ela disse, eu quero vir a esse lugar, conhecer isso. E ela veio. Aí veio ela, depois veio a Gisele Alexandre, depois veio
o Miguel e a Clara. E tem vindo um monte de gente por aí. A partir daquilo que foi o falar naquele lugar. Ali houve salvação de vidas. E sabe o que acontece quando há salvação de vidas? Deus é glorificado. A adoração chega àquele lugar. Você já imaginou se todas as nossas casas, se todos os lugares onde nós vamos, as nossas escolas, faculdades, os lugares de trabalho, se tornassem lugar de testemunho, de discipulado? Basta você ali. Eu posso ver, por exemplo, aqui, Charbel, esposo, filha, que foram encontrados a partir do Patrick, que entendeu que ele estava ali na Bradesco, que hoje ele não está mais, Monique continua e ele não mais, mas eles agora estão aqui na igreja, os dois, ou os três, os quatro, porque a partir dele, Jesus foi glorificado na Bradesco Seguros. A glória de Deus foi vista ali. Sabe, aonde você está, não pode ter silêncio da parte de Deus. Onde Deus lhe colocou, não pode haver silêncio. Porque ali é um lugar onde a glória de Deus precisa ser vista. Deus quer e deve ser glorificado a partir da sua vida. Você é a palavra viva de Deus para aqueles que estão mortos, sem Cristo e sem salvação. É você a resposta, sou eu a resposta. E eu quero dizer para você que muitos ainda estão vivendo como inimigos de Deus. Inimigos que se levantam contra nós muitas vezes, porque nós não entendemos ainda que nós precisamos orar. E orar mesmo, como diz o salmista, intercedermos, de jejuar até ficarmos magros. Que beleza, né? Para emagrecer, oração e jejum, tudo a ver. Então, comece a viver essa experiência de ser a testemunha viva de Jesus. Você pode fazer isso de tantas maneiras. Você pode fazer isso a partir da empatia. Você pode fazer isso a partir daquilo que é o nosso encontro lá no cinema. Leve alguém. Tem uma mensagem de Deus para aquelas pessoas que talvez achem que evangelho não tem a ver com essas coisas. Leve alguém para ouvir dessa mensagem. E certamente a mensagem haverá de impactar estas vidas. Alguém está lhe fazendo mal? Alguém está se levantando para lhe fazer o mal? Devolva o mal com o bem. O mal que estão lhe fazendo, devolva para ele o bem. Porque quando você faz isso, você revela a Deus. Todo mundo espera que você faça o mal quando alguém lhe faz o mal. Mas quando você faz o bem, você revela Deus. E quando Deus é revelado, sabe o que acontece ali? A glória dele é vista. Deus é glorificado. É por isso que Jesus, e eu vou acabar agora, já sei que passei do tempo, mas eu peço paciência aos irmãos, vai dizer que nós somos o sal da terra e a luz do mundo. E ele vai dizer o seguinte, verso 14 de Mateus, capítulo 5. Vocês são a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída sobre um monte, e também ninguém acende uma candeia e a coloca debaixo de uma vasilha. Ao contrário, coloca-a no lugar apropriado, e assim ilumina todos os que estão na casa.
Assim brilhe a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem a quem? Ao Pai de vocês que está nos céus. Quando nós fazemos o bem, Deus é glorificado. O meu desafio a você hoje é que você viva como adorador para a glória de Deus. O que é que Deus espera de você? O que é que Deus quer fazer através de você? O que é que Deus gostaria que você estivesse fazendo hoje? A quem Deus quer alcançar a partir da sua vida? Eu quero orar com você nesse instante. Baixe a sua fronte aí, feche os seus olhos. Vamos juntos em oração à presença de Deus nesse momento. Deus amado e bendito, glórias sejam dadas a Ti, Senhor. Nós queremos viver para o louvor da Tua glória. Nós somos filhos do Senhor, desejosos de viver tão somente para Te adorar. Ó Deus, existe um mundo cheio de ódio, cheio de maldade, e que muitas vezes se levantam contra os Teus filhos de forma completamente inexplicável. Mas nós sabemos, ó Deus, que o nosso chamado é retribuir o mal com o bem, para que as boas obras que o Senhor nos instrui a realizar sirvam para glorificar e exaltar o Teu nome. Ó Deus, que esta manhã seja uma manhã de despertamento para vivermos tão somente para a Tua glória, Deus. Ó Deus, que saiamos deste lugar desejosos de impactar o lugar onde moramos, onde trabalhamos, onde estudamos, que ali onde o Senhor nos colocou seja o lugar onde a glória do Senhor será vista. Deus, age poderosamente através de nós. Somos, Senhor, a Tua igreja neste lugar. Deus, somos o Teu povo, e o Senhor nos tirou das trevas para a Tua maravilhosa luz, para sermos luz do mundo. E Deus, dá-nos a oportunidade, a coragem, a intrepidez, a ousadia de fazermos tudo quanto for possível. E o Senhor que faz o impossível através de nós, também o faça, para que vidas sejam transformadas, libertas, salvas, curadas, para a glória do nome de Jesus. Ó Deus, faz isso, não porque somos dignos, mas apesar da nossa, do nosso pecado, da nossa desobediência, das nossas fraquezas e falhas, das nossas imperfeições, da nossa indignidade, que o Senhor nos faça instrumentos para a glória do Teu nome na face da terra. No nome de Jesus, Pai, nós oramos. Amém.